Há batalhas que não começam na terra, não soam trombetas, não há inimigos marchando diante dos olhos. E mesmo assim a alma sente peso a vida, no perigo, na mente, nos caminhos silenciosos da vida. É quando o coração me pega que existe um ataque vindo do invisível, mas também existe uma defesa que não se pode medir. A mão do Altíssimo estendida, dando que me ama. Eu me curvo, Senhor, e no silêncio sinto erguer-se ao meu redor a espada invisível, não empunhada por homens, não moldada por ferro, mas forjada na glória, afiada pela tua justiça e carregada pela tua fidelidade eterna. Quando meus pés vacilam e meus inimigos parecem maiores do que minha força, tu levantas um golpe que eu não vejo e destróis aquilo que veio pra me destruir. Não é a minha mão que vence, é a tua. Tu cortas as setas lançadas contra mim, antes mesmo que toquem meu peito. Quebras amarras escondidas, derrubas palavras levantadas em segredo, desfazes tramas que eu jamais soube que existiam. Tua espada atravessa as sombras, alcança lugares onde eu não poderia entrar, e luta guerras que eu não conseguiria lutar. Ó Deus dos exércitos, quando eu temo, tu avanças. Quando eu me calo, tu falas por mim. Quando eu me recolho em fraqueza, tua força me envolve como muralha viva. A espada invisível abre caminho, rasga cortinas de escuridão e declara liberdade onde havia prisão. Por isso eu descanso, mesmo quando não entendo, mesmo quando minha oração parece pequena, mesmo quando minhas lágrimas são tudo o que tenho. Tu és a minha defesa, e ao final da batalha, quando tudo silencia e a poeira assenta, eu olho pra trás e percebo, não foi minha coragem, não foi minha estratégia, não foi minha voz. Foi a espada invisível, foi o Deus que luta por mim. Foi o céu movendo-se onde meus olhos não alcançam. Há vozes que falham, há gritos que se perdem no vento, mas existe uma voz que não nasce da garganta humana, ela vem do Espírito. É a voz que as trevas temem, a voz que as sombras reconhecem, a voz que o mal não consegue enfrentar. Essa voz não precisa ser alta, ela não depende de volume, técnica ou força. Ela nasce do interior de quem já foi quebrado, de quem já lutou sozinho demais, de quem aprendeu que a verdadeira autoridade não vem da dor, mas de Deus. Quando essa voz se ergue, as trevas recuam como quem encontra sua própria condenação. Elas sabem de onde vem o som, sabem quem o sustenta, sabem que nenhuma maldade permanece de pé diante de um coração que clama com fé. É a voz do justo que ora cansado, mas não desiste. É
a voz de quem caiu, mas se levanta para declarar que ainda pertence ao Altíssimo. É a voz de quem chora, mas ainda crê que o céu escuta. As trevas tentam cercar, pesar, sufocar, confundir. Elas se aproximam com mentiras, com medos implantados, com pensamentos que ferem. Mas quando essa voz se ergue, mesmo trêmula, mesmo frágil, mesmo quase sem forças, a escuridão entende que perdeu. Porque essa voz não fala sozinha, ela carrega junto a presença daquele que pisa na serpente. Ela ecoa com a autoridade do Deus que abre mares, derruba gigantes, quebra correntes, ilumina vales onde ninguém imagina haver luz. Quando o justo declara a verdade, o inimigo se cala. Quando o justo invoca o nome do Senhor, o mal se desfaz como fumaça diante de uma chama. Quando o justo clama no silêncio da madrugada, o céu responde com fogo. A voz que amedronta as trevas não é perfeita, não é poderosa por si mesma, não é feita de coragem humana. Ela é poderosa porque é sustentada pelo Deus que não falha. E onde essa voz se levanta, o mal não permanece. A voz que amedronta as trevas é a tua quando Deus fala através de ti. Há proteções humanas, frágeis, previsíveis, limitadas. E há a proteção que desce do alto, silenciosa como amanhecer, e forte como o brilho que nenhuma sombra consegue apagar. Essa é a armadura de luz, não moldada por ferreiros, mas tecida pela própria presença de Deus. Ela não é vista pelos olhos comuns, mas o coração espiritual a reconhece. Ela não pesa nos ombros, não aperta o peito, não restringe o movimento. Ela envolve, sustenta, levanta, guia. Quando o justo desperta cansado, sentindo o corpo fraco e o espírito lutando para permanecer firme, essa armadura já o veste antes que ele abra os olhos. Não porque ele pediu, mas porque Deus cuida dos que pertencem a Ele antes mesmo que o medo apareça. As flechas vêm palavras que ferem, intenções ocultas, pensamentos que atormentam. Os inimigos se levantam, alguns visíveis, outros silenciosos, disfarçados na rotina. A noite avança, trazendo angústias, incertezas, ruídos que tentam abalar a fé. Mas ali, firme como um monte que não se move, a armadura de luz permanece. Ela intercepta flechas que o justo nunca percebeu. Ela acalma tempestades que o justo jamais soube que o rondavam. Ela guarda as entradas e saídas, os passos e os silêncios. Não é uma defesa que quebra, não é um escudo que racha, não é uma muralha que se desloca com o vento. É a glória cercando a fragilidade humana, é o fogo divino entre o justo e o mal. É a mão do Altíssimo transformada em escudo eterno. Quando tentam derrubá-lo,
a luz se levanta. Quando conspiram contra ele, a luz responde. Quando a alma se curva pelo cansaço, a luz reacende. Porque a armadura de luz não depende da força do justo, mas da fidelidade de Deus. E onde Deus põe luz, nenhuma escuridão pode permanecer. Onde Deus veste proteção, nenhum ataque prospera. Onde Deus coloca a sua presença, o inimigo bate em retirada. A armadura de luz não pesa, não falha, não cai. Ela é Deus guardando quem confia nele. Na madrugada, quando o mundo dorme e o coração ainda luta, há vozes que se levantam nas sombras e há flechas que são preparadas no escuro, flechas que você não vê, intenções que não escuta, pensamentos que querem ferir antes mesmo que o sol apareça. Mas antes que qualquer mão inimiga se mova, antes que a flecha seja colocada no arco, antes que a mentira encontre direção, já existe um escudo erguido no invisível. Um escudo silencioso, um escudo vivo, um escudo que conhece o caminho do ataque antes que o ataque exista. É Deus, aquele que vigia enquanto você respira fundo, tentando encontrar paz no meio da noite. Ele não dorme, ele não pisca, ele não se distrai. Ele observa cada movimento oculto, cada intenção escondida, cada seta envenenada que se levanta contra você no silêncio. As flechas da madrugada chegam rápido, travestidas de pensamentos pesados, ansiedade, medo sem nome, suspiros de dor que surgem do nada, palavras que nunca foram ditas, mas que ferem como espadas. Só que para cada flecha invisível ele ergue uma defesa invisível maior. Para cada ataque que tenta te atingir, ele coloca uma muralha que ninguém vê. Para cada mal lançado em segredo, ele responde com proteção em segredo. Você não percebe, mas foi guardado muitas vezes antes do amanhecer. Enquanto você dizia: Senhor, estou cansado, ele respondia: eu já levantei meu escudo. Enquanto o medo apertava o peito, ele já anulava dardos que você nunca soube que existiam. Enquanto a noite parecia interminável, ele já cercava seus passos com luz que o inimigo não enxerga.
As flechas vêm de longe, mas a defesa vem do alto. As ameaças surgem rápido, mas o socorro chega antes. Porque o Deus que luta por você faz vigília na madrugada. Ele intercepta, Ele bloqueia, Ele impede, Ele guarda. E quando o dia finalmente nasce, você só vê a luz, não vê a guerra, não vê os ataques anulados, não vê o que tentou te atingir, porque tudo já foi destruído antes mesmo de tocar você. As muralhas diante de mim eram altas demais, largas demais, firmes demais, e cada pedra parecia rir do meu esforço, como se dissesse que eu jamais atravessaria. Eu coloquei minhas mãos nelas, frio, duro, impossível. Ali estava tudo que me impedia de avançar. Medos antigos, vozes duras, feridas que eu não escolhi, sonhos que ficaram presos do outro lado. Eu tentei empurrar, tentei quebrar, tentei subir, e cada tentativa me lembrava de que não existe força humana que derrube aquilo que é espiritual. Mas então algo mudou, não ao meu redor, mas dentro de mim. Porque quando a força acabou, a fé começou a respirar. E quando o cansaço falou alto, o espírito sussurrou ainda mais alto. Não é com mãos, é com louvor. Eu dei meu primeiro passo em volta da muralha, silêncio, o som do meu coração pesado, descompassado, mas continuei caminhando, não para derrubar, mas para obedecer. Na segunda volta meu peito doía, na terceira minhas lágrimas começavam a nascer. Na quarta meus pés pesavam como pedra. Na quinta a dúvida tentou me segurar. Na sexta entreguei tudo e na sétima volta não havia mais força, só fé. Então eu abri a boca não para gritar, mas para adorar. Uma nota fraca, tímida, mas verdadeira. Uma canção que não buscava a vitória, buscava Deus. E o céu ouviu, o chão tremeu, as pedras suspiraram, as muralhas que pareciam eternas começaram a desfazer-se como areia na mão do vento. Não foi minha voz, não foi meu grito, foi o Deus que habita no louvor dos que não desistem de crer. As muralhas caíram não porque eu lutei, mas porque adorei. Não porque eu era forte, mas porque Ele sempre foi. E hoje eu sei, nenhum obstáculo permanece de pé quando um coração decide louvar em meio ao impossível.
batalhas que se vencem com armas, mas há outras, as mais profundas, que só se vencem com um cântico, não um canto comum, não uma canção humana, mas um som que nasce de um lugar onde o desespero se transforma em entrega, e a entrega se transforma em autoridade espiritual. Esse é o canto que derruba inimigos. Ele não nasce quando a guerra termina, ele nasce enquanto a guerra ainda ruge. É entoado por quem está ferido, por quem já chorou mais do que tinha forças, por quem já pensou em desistir, mas descobriu que o Espírito coloca melodia até na boca de quem está cansado demais para falar. Esse canto não depende da força da voz, mas da força de Deus dentro da voz. Ele sobe ao céu mesmo quando é sussurrado, e quando chega, o céu responde com movimento. Inimigos começam a perder o equilíbrio, planos ocultos caem por terra, setas disparadas durante a noite se tornam inofensivas. Pés que te perseguiam tropeçam sem explicação. O mal tenta resistir, mas não consegue permanecer diante de um louvor que carrega a presença divina. Porque este canto não é apenas música, é guerra. Cada nota é um golpe, cada palavra é uma espada levantada, cada respiração embalada pela fé é um muro que cai. Quando o justo começa a cantar, o campo espiritual começa a se mover. O que parecia impossível se abre como terra rachada pela chuva. O que parecia perdido encontra retorno. O que estava preso se solta. O que estava morto se ergue. É nesse momento, quando o canto sobe mesmo em meio ao caos, que Deus entra na batalha de forma visível. O canto se torna o anúncio da intervenção divina, o som que ecoa a vitória antes mesmo que ela seja vista com os olhos. E quando o último verso é entoado, não há dúvida, a batalha terminou. Não porque o guerreiro era forte, mas porque o Senhor lutou por ele. O canto que derruba inimigos sela destinos, quebra poderes, expulsa trevas e marca o fim de uma guerra e o começo de uma nova paz. Onde ele ecoa, o inimigo cai sempre. Há vales que nenhum mapa mostra, lugares onde a luz não entra com facilidade, e onde a alma aprende a caminhar devagar. É ali
no silêncio pesado que muitos acreditam estar sozinhos. Mas é justamente ali que nasce o clamor que Deus mais escuta. O vale da sombra não é feito apenas de escuridão. Ele é feito de memórias que pesam, de lutas antigas que ainda doem, de cansaços que o corpo não explica, de dias em que levantar parece um milagre, e de noites em que o coração luta para continuar, batendo no ritmo da fé. Quem atravessa esse vale não grita alto, não tem forças, às vezes nem sabe mais orar. Mas Deus não pede palavras bonitas, Ele pede verdade. E a verdade que sai dos lábios cansados chega ao céu mais rápido do que qualquer eloquência. O vale tenta convencer o justo de que não existe saída, sussurra medo, semeia dúvida, traz sombras que se esticam sobre a alma, como se quisessem apagar o pouco de luz que resta. Mas quando o clamor sobe, mesmo fraco, mesmo entrecortado, mesmo misturado com lágrimas, o inimigo treme, porque Deus sempre responde ao clamor dos cansados. Ele não exige velocidade, Ele não exige perfeição, Ele não exige que o justo esteja inteiro, Ele apenas se inclina como um pai que escuta o filho que não consegue mais ficar de pé. É nesse vale que surgem forças que não vêm do corpo. É nesse vale que a alma aprende a respirar de novo. É nesse vale que a presença de Deus se torna tão real que até o medo recua, como quem reconhece um território proibido. Você não atravessa o vale sozinho. Cada passo fraco é sustentado por uma mão invisível. Cada suspiro carregado é recolhido por Deus. Cada lágrima caída se transforma em força antes mesmo de tocar o chão. O vale da sombra não é o fim, é o lugar onde Deus prepara renascimentos. E quando o clamor sobe, a sombra perde seu domínio e o vale se torna caminho, não sepultura. Ele marcha, mesmo quando você não ouve. Ele marcha, mesmo quando você não sente. Ele marcha, mesmo quando o medo diz que você está sozinho. O Deus dos exércitos já está à frente, abrindo caminhos que você ainda nem sabe que precisa. A poeira do campo de batalha sobe, o vento muda, o som das trevas tenta confundir a mente. Mas nada disso impede os passos daquele que nunca perdeu uma guerra. Você olha ao redor e só enxerga inimigos, palavras duras, flechas escondidas, gigantes que zombam da sua fé.
As vozes dizem que acabou, que não há saída, que desta vez você não vence. Mas então um som diferente toca o chão. Um passo firme, lento, cheio de autoridade, como se o próprio chão reconhecesse quem está caminhando sobre ele. É o Deus dos exércitos, o comandante da vitória, aquele que entra onde ninguém entra, que luta onde você já cansou de lutar, que enfrenta aquilo que você não tem mais força pra enfrentar. Ele não corre, ele não hesita, ele não retrocede, ele caminha à frente. Cada passo dele é um decreto contra o inimigo. Quando ele passa, as trevas se recolhem. Quando ele fala, a mentira se cala. Quando ele toca, o impossível se curva. Você não percebeu, mas enquanto chorava, ele já marchava. Enquanto o medo apertava o peito, ele já preparava o livramento. Enquanto você dizia: Senhor, não aguento mais, ele respondia com passos que ecoavam no mundo espiritual. Eu estou aqui. E agora ele para diante de você, estende a mão, não ordena que lute sozinho, ordena que confie. Porque a vitória não depende da sua espada, dos seus planos ou da sua força. A vitória depende daquele que luta por você. E quando o Deus dos exércitos marcha à sua frente, não existe muralha que permaneça, não existe seta que o alcance, não existe gigante que permaneça de pé. Respire, a batalha ainda parece grande, mas a guerra já foi decidida. O passo firme da vitória está avançando, e ele marcha por você. Quando o gigante se levanta diante de mim, meus pés tremem, meu peito aperta, e por um momento eu penso em voltar. Mas algo dentro do coração, algo que não é meu, sussurra que não estou sozinho. Eu ergo os olhos para o alto, e mesmo que a sombra seja enorme, mesmo que o vale pareça estreito demais, uma força silenciosa desperta dentro de mim. Não é coragem humana, é o eco do Deus que já derrubou gigantes antes de eu existir. No meio do medo eu clamo, no meio da angústia eu digo o nome dele. E é no clamor, não na coragem, que o milagre começa a nascer. Porque quando o gigante ruge, Deus fala mais alto. Quando o inimigo ameaça, o céu se move em meu favor. E quando a batalha parece injusta, a mão do Altíssimo equilibra.
o terreno. Eu dou um passo não porque sou forte, mas porque a fé empurra meus pés. Mesmo quando minhas pernas duvidam, o gigante continua grande, mas já não me assusta, porque percebo que a vitória nunca dependeu do tamanho da pedra, mas do Deus que guia o braço que a lança. Eu respiro fundo, minha alma se enche de um vento antigo, um vento que atravessou desertos, mares, guerras e chegou até mim. Esse vento é força, esse vento é promessa, esse vento é o espírito que não recua. E então, no silêncio de um segundo, no intervalo entre o medo e a fé, algo muda no céu. Uma luz toca o vale, o som se cala, e eu sei, chegou o momento. Eu lanço minha pedra não com violência, mas com confiança. Não com ira, mas com entrega. Não com glória, mas com dependência total. E quando ela voa, não é a minha mão que a carrega, é a mão de Deus. O gigante cai, e eu percebo que não era ele que estava de pé, era o medo. E não era eu quem lutava, era o Senhor. E quando o gigante cai, meu coração descobre que a fé sempre foi maior do que qualquer sombra que tentou me paralisar. Guerras que nenhum braço humano consegue vencer. Há noites em que até o mais forte desaba por dentro. Dias em que a alma perde o fôlego e o coração parece caminhar sozinho dentro de um deserto sem fim. É nesses momentos, exatamente nesses, que o céu libera algo que não se vê, não se controla e não se explica. O sopro de guerra, ele não chega com trovões, não carrega tempestades, não devasta como um vendaval comum. Seu movimento é discreto, silencioso, quase imperceptível aos olhos, mas ao mesmo tempo é mais poderoso do que qualquer exército que já pisou na terra. O guerreiro cansado sente primeiro como um toque leve, um despertar suave no espírito, como se o próprio ar dissesse: levanta-te, eu estou contigo. E quando esse vento toca o coração, algo se reposiciona dentro da alma. O que estava caído começa a se erguer, o que estava apagado reacende, o que parecia morto respira de novo. O sopro de guerra atravessa montanhas espirituais e as desloca como se fossem cinzas no chão. Ele percorre caminhos tortos, retira pedras antigas, desfaz laços ocultos, calando vozes de acusação que antes atormentavam o justo. É um vento que conhece o terreno da alma e sabe exatamente onde soprar.
trevas odeiam esse sopro. Elas sabem que ele vem do Deus que guerreia pelo seu povo. E onde ele passa, armadilhas se desfazem, inimigos perdem força e estratégias ocultas caem por terra como folhas secas. O mal tenta resistir, mas não pode permanecer onde Deus decide mover o ar. O guerreiro não precisa gritar para chamá-lo, não precisa correr nem provar força. O sopro de guerra vem para os que permanecem, para os que continuam mesmo tremendo, para os que dizem eu ainda confio, Senhor, mesmo quando não entendem nada. Ele sopra sobre ossos secos da alma, sobre promessas adormecidas, sobre fé machucada. E de repente o impossível deixa de ser inimigo e se torna testemunho. Quando esse vento chega, portas fechadas há anos se abrem como se nunca tivessem sido trancadas. Gigantes caem, medos cedem, e o caminho aparece onde antes havia apenas paredes. Porque o sopro de guerra não é apenas vento, é o movimento do próprio Deus dizendo: a batalha é minha.